as telhas, um enxame de abelhas parou para descansar. Me deu vontade de contar como é que eu faço quando me bate um cansaço e eu paro pra aliviar. Tão diferente das abelhas pequeninas descansando lá em cima, eu prefiro aqui no chão, olhando o céu por entre as folhas que balançam com o vento, embalando a dança, me acalmando o coração. Aqui eu nunca me aborreço e nem me zango, bioma dos curiangos é o nome desse lugar. A natureza não tem pressa e eu tampouco, vejo as nativas do oco, flor em flor polinizar. Forte de todos os tempos lá para o povo maia. Mas aí eu vou explicar para vocês, e vocês vão ver a lógica, porque que ele era considerado o mais forte dos deuses. Quando a gente vai lá no museu e começa a observar esses desenhos, todas essas esculturas deixadas, e a gente observa que na representação de Ramon Sincado, quando ele está sentado nesse trono, e todos os elementos desse trono são elementos que a gente tem hoje presente na nossa criação racional de Abelha Sem Ferrão, a gente observa que realmente é uma herança deixada por eles, né? É uma herança secular. Então, nesse museu, eu tenho aí a representação de Ramon Sincabe. Ele está sentado aí no trono e ele é o primeiro meliponicultor de todos os tempos. Olha que maravilha. Então, quem começou a meliponicultura? O deus Ramon Sincabe dos Maia. E ele era conhecido, os maias diziam que ele se alimentava do vento exalado, pela pedra vermelha, gente, pelo própolis. Por que que ele era forte? Por que que ele era o rei das abelhas? Por que que ele era o deus superior a todos? Porque ele se alimentava exalado, era exalado, do vento exalado pelo cerume e resinas. Aí, os maias chamavam, no códex está escrito que resina era pedra vermelha, né, com a tradução que o professor Capas fez. Então, o uso da própolis é milenar, é primitivo. Nós temos que usar própolis todos os dias. E ele era forte, porque ele não adoecia. Quais eram as doenças principais do início da humanidade, né? Doenças que estavam relacionadas a micro-organismos. E o própolis é um excelente antibiótico natural, anti-inflamatório, todos nós sabemos. Por isso que ele era forte, né? E aí eu tenho a descrição do trono de Ramon Sincabe, né? Ele é o rei das abelhas. Então, quem é o rei das abelhas? Ramon Sincabe, deus maia. Ele está nessa parte B, é o melário. Melário é a melgueira, né? Chama-se até hoje na Yucatán de melário, a melgueira. Ele está sentado sobre a colônia, embaixo está a colônia. Depois eu vou descrever essa colônia como ela é de fato. Sentado sobre a colônia, a cadeira dele do trono fica assim, em cima da colônia, quer dizer que ele domina as abelhas. E os potes com todos os produtos das abelhas, aí na letra D eu tenho um pote com mel, própolis, pólen, samburá, tudo aí, e Ramon Sincabe aspirando o própolis, É assim, gente, encantador. Atrás de mim aí tem uma foto, lá atrás na minha esquerda, tem a foto da abelha rainha, a jaguar. Eu vou mostrar daqui a pouco um desenho. E do lado direito, uma foto da frente do rosto de Ramon Sincabe. Então, aquela caixa racional que vocês viram aí embaixo do trono de Ramon Sincabe é a colmeia maia, né? Que está descrito lá no códex. Então, aí, descrevendo tudo aí, né? Eu tenho aí o ninho e o telhado. Então, precisava de um telhado, sim. Desde aquele tempo, tem que botar um telhado em cima da caixa, porque para não tomar chuva e etc e tal, proteger as abelhas. Tenho aí a representação de dois. A colmeia maia, o melário debaixo do ninho. Mas por que que a colmeia maia, a melgueira era embaixo do ninho e não em cima do ninho? Quem sabe me dizer? Alguém arrisca dizer para mim? Todo mundo em silêncio? Ninguém fala nada. Olha,
Tudo. Repete a pergunta que eu levantei para pegar um cafezinho e cheguei na hora que você estava fazendo. Então, por que que a colmeia descrita no Códex dos Maia, o melário, né, a melgueira, é embaixo do ninho? Por que será? Quem sabe me dizer? O Capas falou, mas eu não gravei, não. Será, Gera? Reserva de mel deles? Então, tinham muitos inimigos naturais, não é isso? Então, eles sabiam exatamente que deixando a melgueira, deixando o mel embaixo, a melgueira, né, o melário embaixo, e o ninho em cima, os inimigos naturais não iam atacar o ninho e levar o mel. Porque, gente, historicamente, aí todo mundo agora vai se lembrar de um oco de uma árvore, né? Historicamente, biologicamente falando, na verdade, a gente observa que a reserva de mel fica sempre de um lado. Se o tronco está na horizontal, o mel vai estar ou à direita ou à esquerda, né? E o ninho um pouco mais centralizado, mas o mel vai estar completamente separado do ninho, e em volta do ninho vai sempre ter potes de mel, pólen e própolis nas paredes da colmeia, ok? Então, por que que esse mel sempre ficava reservado no canto? Porque era o mel para os inimigos naturais, as abelhas já sabiam disso, né? Então, caso precise, elas vão lá e usam. Mas o mel que fica na melgueira sempre foi para os inimigos naturais das abelhas, para os predadores e etc e tal. E os maia também copiaram isso aí, botou embaixo. Mas só que eles sabiam exatamente pelo calendário quando coletar o mel. Observe esse melário da figura 3 aí. Letra E significa que eles estão deixando, eles já tinham colhido o mel, deixou um pouco de mel ainda. Letra D representa isso. Letra D representa o mel e o pólen que está no ninho. E embaixo, eles deixam um pouco de mel, um pouco de pólen. E letra E, o que que é isso aí? Cerume dos potes de mel que já foi colhido. Então, eles deixam, eles sabem exatamente quando colher o mel, por causa do calendário. Colhe o mel, deixa lá os resíduos de... o cerume resultante do mel, que foi espremido ali, naquela época era espremido mesmo, deixa um pouco para os inimigos naturais, e ainda, olha o que nós sabemos hoje, nós temos que deixar cerume para as abelhas, um pouco, aí as abelhas coletam, reconstrói tudo de novo, mas sempre deixava ali um pouquinho para os inimigos naturais, para que o ninho das abelhas fosse preservado. Com isso aí, lendo, caminhando lá pelo México, caminhando... pelo Museu de Madrid, observando o Códex Maia, eu pude fazer algumas leituras, e aí, quando eu vou dar aula para vegano, por exemplo, hoje, né, que os veganos, eles estão, tem vegano radical que fala que não vai comer mel, porque mel é exploração de abelha, que nós somos exploradores de abelha, mas quando assiste uma aula da prof. Gena, e que começa a perceber essa história primitiva, e que a melgueira é uma reserva de mel, que as abelhas deixam como oferta, aí eles não nos veem mais como exploradores. Vocês sabiam que as melgueiras, os melários, são ofertas que as abelhas deixam? Alguém já tinha ouvido falar dessa história? Eu já tinha ouvido, sim, inclusive, de que elas fazem isso para evitar, quando você... para criar... não ter a letargia nelas, né? Porque a reserva que elas deixam em volta é o suficiente para a sobrevivência delas, né? Exatamente, exatamente. É para o que está em volta do ninho, jamais devemos tirar. E aí, quando eu vejo esse povo de YouTube, de Instagram, os canais, recolhendo mel até do ninho, eu fico apavorada, misericórdia. Não se pode colher. As abelhas deixam, historicamente, biologicamente, mel na melgueira, como oferta para os inimigos naturais não atacarem o ninho. Por isso que elas têm também reserva de pólen e de mel em volta do ninho. E aí, é isso. Então, as abelhas são muito generosas com a gente. E os maia contam essa história direitinho no Códex Maia de Madrid. E aí, ensina a gente, né? Mas hoje em dia, a gente botou a melgueira em cima, mas a gente não tem tanto inimigo natural assim, coloca um pedestal, as abelhas ficam bem. Foi um aperfeiçoamento que nós temos na meliponicultura hoje, né? Se vocês perceberem aquela
colmeia criada por seu Ailton Fontana e Wilson Gussoni, a colmeia WF, vocês já devem ter conhecer, vocês vão ver que o ninho é embaixo. E a Jataí lota aquele ninho de mel. Né? Parece que elas voltam lá à memória histórica e fica lotado. É a única, fora a caixa ímpar, eu só aconselho criar abelha em caixa ímpar, mas eu abro uma exceção para Jataí ser criada em caixa WF para produção de mel, se for o caso. Porque realmente é uma excelente colmeia para se criar abelha. Né? Então, e quatro aí significa Balancabe, que é a rainha jaguar, né? Com as orelhas do jaguar, e é a poderosa que enxerga no escuro. Né? Bom, aí eu conversando com alguns descendentes dos Maia, no topo da pirâmide de... Essa aí é... Não, essa daí... Essa pirâmide... Não, essa pirâmide é Tiquetizá, né? Vena, seus slides estão presos ainda no Novo Maia e as abelhas estão em ferrão. Está só nesse do Códex. Ainda está? Vocês já viram esse de Balancabe? Ramusincabe? Não, esse ainda não. Nossa, eu já contei toda essa história desse slide. Já falou sobre isso tudo aí, mas não chegou a passar. Então, gente, ai que vergonha, que vexame. Não tem problema não, já. Fica à vontade. Mas eu vou entender perfeitamente. Sim, mas aí vocês... Ai, gente, que coisa. Pelo que eu contei, a história que eu estava falando, vocês estão vendo aí no Códex a foto de Ramusincabe no trono dele, aspirando o própolis, né? Aí eu estou lá no Museu de Madrid, no Museu de Madrid, não, eu estou no museu que tem no topo da pirâmide de Teocarran, que é uma outra pirâmide que também tem origem a Maia, depois dos Maia, os Azteca, que construíram essa pirâmide, mas tem toda uma história também com as abelhas lá, que fica no estado de Morelos, no México. E aí depois eu vou contar essa historinha lá, depois quando eu voltar lá, que eu passar disso aí. Tá bom? Então, eu tenho lá a abelha jaguar à esquerda e Ramusincabe na direita, na minha direita. Bom, passou o slide, criação de abelhas para os Maia. Agora sim, né? Isso, criação das abelhas pelos Maias. Já contei toda essa história também desse slide. Mas aí, olha... O próximo slide, pelo visto, é o PNM. É o próximo slide que estaria para ser apresentado, é o PNM e você lá. Ó. Se eu não me engano, é ele. É ele. Então, isso aí, vocês também, eu já contei a história. E agora eu vou contar esse aqui, que eu estava conversando com um descendente azteca, que contando toda a história que eles herdaram dos Maia também, e contando a história para a gente aí no topo, no pé dessa pirâmide. Foram 10 dias que eu fui lá para a Cidade do México, da Cidade do México eu fui para Morelos, de Morelos eu fui para um outro local lá que tem a universidade, que estuda toda a história da agricultura, os Maia, a história do milho, tudo mais. E nesse estado de Morelos é que fica essas pirâmides astecas, né? Que é a pirâmide Teocarran, a pirâmide do Sol e a pirâmide da Lua, com muita história maia, asteca, e também com toda a questão das abelhas envolvida também nos calendários deles. Então, gente, vale a pena a gente conhecer. E depois de lá eu fui para Cancún, né? De Morelos eu fui para Cancún, que é outro estado do México, que fica já no Caribe mexicano, e de lá eu fui para Tulum, que tem também muito criador de abelhas sem ferrão lá, e de Tulum eu fui para Yucatán. Yucatán é um outro estado também, que existe lá a pirâmide mais importante para a história da meliponicultura, que é a Chiquitzá, que é essa pirâmide aqui, que vale a pena a gente visitar. A gente tem como subir em todas elas, tem umas fotos minhas em cima das pirâmides, mas eu não coloquei nessa apresentação. Apareceu, né? Não apareceu ainda, não? Ah, Jesus. Agora aí. Desculpa aí, gente, viu? Então, essa aí que é a pirâmide Chichén Itzá.
E aí, ela é uma das mais importantes da história dos Maia, e que relata, tem um museu também ao lado, que relata muita história das nossas abelhas sem ferrão e toda a sua criação. Mas o Códex Maia, com toda a história desenhada, está no Museu de Madrid. E lá em Yucatán, nós temos ainda pessoas que trabalham com a meliponicultura ainda com essa característica primitiva, né? Ainda criando abelha nos potes de barro, criando abelha ainda nos tocos de árvores recortadas, mas tem muita gente já com criação racional, com caixas, modelo ímpar, inclusive, que foi levada para lá pelo professor Jorge Veturieri, por alguns pesquisadores da Embrapa, o próprio professor Paulo Nogueira Neto também passou lá e deixamos modelos de caixa PNN lá com eles, mas a maioria ainda cria de forma bem tradicional. E aí, comparando com nossa meliponicultura atual, né, que a gente cria em caixa ímpar, decora, fica tudo bonitinho, tem esse jardim de uma amiga minha lá de Bento Gonçalves, que é todo, é o jardim mais bonito que eu conheço, com abelha sem ferrão. Mas o que, que a gente pode observar com toda essa história da meliponicultura primitiva, né? Que nós herdamos a meliponicultura, é uma atividade ancestral, e a gente sempre tem que estar relembrando, todas as vezes que a gente vai fazer qualquer atividade, a gente tem que relembrar que é uma atividade ancestral, que é uma atividade antiga, que não é nova. E esses inventores de coisas da meliponicultura ficam apavorados, eles não conhecem nem sequer a história da meliponicultura. Então, os inventores de coisas que não são necessárias às vezes, deveriam se voltar mais para a origem primitiva e desenvolver a atividade respeitando a biologia das abelhas, respeitando o local onde as abelhas nasceram, respeitando a área geográfica de ocorrência dessa abelha, etc. e tal. É assim que eu penso, né? E eu chamo, aí eu paro nesse slide aí, nas ruínas de uma outra pirâmide lá de Mérida, que também é uma região maia, eu convido vocês para vocês entrarem no grupo da viagem que eu estou organizando junto com uma agência, na verdade, a agência de viagem é que está organizando. Eu vou ser apenas a guia turística dessa viagem. É uma viagem que a gente abriu para... Vou voltar lá para o... Vou parar aqui, compartilhamento, vou voltar lá para a tela. Então, essa viagem vai ser uma viagem com pessoas que já tomaram as duas doses da vacina, qualquer vacina, mas tem que ter tomado duas doses, ou aquela vacina da dose única. Ela vai ser no mês de novembro, vai pegar o feriado dos finados, né? E aí tem uma agência de viagem que está organizando, a agência Maxi Tour, e eu criei um grupo do WhatsApp dos interessados nessa viagem. A gente só vai poder viajar com 30 pessoas. Eu não consigo dar conta de mais de 30 pessoas em outro país, misericórdia, lá no México. Eu não dou conta, eu sei que todo mundo vai assinar um termo de responsabilidade e tal. Mas quem quiser participar desse grupo, quem tiver interesse em viajar para o México em novembro, conhecer toda essa história da meliponicultura primitiva. Depois, pode passar o nome para Adailton, vou dar a incumbência a Adailton de receber o nome dos interessados, do Espírito Santo, e a Adailton vai fazer contato comigo e eu vou incluir no grupo. Lembrando que eu não estou organizando nada de financeiro, nada disso. Quem vai organizar é a agência de viagem, eu só vou ser a guia turística, porque eu quero fazer essa viagem novamente e aí levar algumas pessoas que queiram conhecer essa história primitiva, tá? E aí, quem tiver interessado é só falar com a Adailton. Gente, então, eu contei a história aí no primeiro capítulo, e agora eu quero compartilhar com vocês... Você não combinou isso comigo não, né, Jena? Estou combinando agora. Você não combinou isso não. Estou combinando agora. Acabou de combinar, né, Jena? Exatamente. Acabou de combinar. Acabei de combinar, então pronto. Ele vai estar na incumbência de pegar o nome. Olha, e o pior é o seguinte... Não vamos fazer uma viagem com mais... A agência de viagem não faz uma viagem... Não faz com mais de 30 pessoas. Tem que ser 30. Já temos 20 no grupo. Então, e tem muita gente querendo. E eu sei que vai dar até problema, porque não tem como viajar com muito mais gente, que é uma viagem com muita responsabilidade, né?
Eu só vou porque eu conheço a região. É, eu vou tentar que o professor Capas também vá com a gente, só que ele está meio debilitado de saúde, eu não sei se ele vai poder ir no mês de novembro. Mas eu tinha combinado com ele dele ir também com a gente nessa viagem. Eu vou até conversar com ele essa semana para ver se ele vai mesmo poder, já definir a data, para ver se ele vai poder ir com a gente mesmo em novembro. Porque ele já tomou as duas vacinas, né, as duas doses. Mas vamos ver aí, a gente vai vendo. Eu espero que essa tal dessa Delta aí não avance, não vá tomar conta do mundo de novo. E aí a gente vai vendo. Bom, gente, então aí a Adailto está responsável aí para o Espírito Santo para dar o nome para quem quiser. Pronto, mais uma na vida dele. Não bota a mão na cabeça, não. Vamos lá. Gente, então, a gente pode agora... eu vou mostrar para vocês agora os capítulos do meu livro em si para vocês observarem o que a gente conta nesse livro, né? São capítulos que são baseados na meliponicultura bem básica mesmo. Porque nós precisamos ensinar as pessoas que estão chegando para a criação de abelhas esses princípios básicos biológicos da criação de abelha, respeitando as abelhas, respeitando a biologia das abelhas, seu local de origem, né? E porque a gente vê cada dia mais as pessoas entrando, ensinando coisas erradas, ensinando manejo errado, e como eu trabalho com manejo durante muitos anos já, aí eu resolvi fazer esse livro bem básico. Deixa eu ver se eu consigo compartilhar aqui novamente, tá? Agora vai ser o livro mesmo. Observando aquele vão por entre as telhas, um enxame de abelhas parou para descansar. Me deu vontade de contar como é que eu faço quando me bate um cansaço e eu paro pra aliviar. Tão diferente das abelhas pequeninas descansando lá em cima, eu prefiro aqui no chão.